vai, rapaz. É bom ter cuidado. O pessoal do Jacob está procurando você. A gente recebeu um chamado de uma das patrulhas dizendo que tem um sobrevivente do Fang Center que chegou em um bunker. A gente devia ir ver se está tudo bem. Opa! Grandona! Tem alguém aí? Escuta, a gente estava esperando outra entrega de juízes no Fang Center, mas ela ainda não chegou. Se vocês não têm o suficiente, a gente manda mais grupos de caça para pegar mais lobos. Só não nos deixe na mão desse jeito. O Jacob vai ficar puto se não receber juízes treinados como pediu. Thank you.
de vista. Tem um grande esgoto perto que você pode usar para ninguém te ver. Eu, Eli. Eu tô te vendo. Espalhe câmeras pela montanha inteira. O centro fica logo em frente, tá cheio de alienetes. Tome cuidado. Como eu já disse, se te virem, eles vão matar nossa gente. Então fica fora de vista. Tem um grande esgoto perto que você
Deixe-me levar. Você tirou o meu da reta legal. Valeu. Queda do diabo! Vai pra queda do diabo! Os comboios de bênção não chegaram em seus destinos. Pessoas e animais em jaulas. Isso parece normal pra você? Tudo obra do Jacob. O lugar virou um inferno. Quantos pecadores conseguimos pegar? Os que não falarem, bom. Thank you.
Achei que o Joseph tinha um controle forte sobre esses babacas. Eles não são tão durões, especialmente daqui de cima. Thank you.
quanto o Eden quer fazer com um avião. Não dá pra decolar dentro de um bunker. Cuidado, tem um bloqueio à frente. Merda. Parece que eles tomaram o túnel todo. Se for demente, vá pela frente. Se for inteligente, vá por cima.
o melhor. Nos ajudar a cuidar dos nossos vai ter um grande impacto no moral. Quem sabe atrair mais pessoas para a causa. Sabia que a Temer estava errada ao seu respeito. Parabéns, você é dos White Tails agora. Se tiver tempo, tenho mais trabalho. Vem me ver na Toca do Lobo quando puder. Os fracos sempre se veem como heróis. Não importa a causa que for, eles se consideram guerreiros. Mas não são guerreiros, eles são crianças. Esses White Tails não são soldados. São as fraudes. O líder deles, Eli, não é um herói. É um covarde. Eles não são fortes. São fracos. E eles estão sendo caçados. Aquele barulho de novo. O quê? O que foi tudo isso? Valeu por salvar meu corpo. Senhor? Tem mais pessoas por aí, agente. Você tava aqui. Se você as encontrar, resgata elas também. Não deixe esses malditos Edenetes pegarem mais gente do bem. Se guardou da ira do pai!
Alguém me tira dessa porra de lugar! Tá me ouvindo? É o It. Se estiver chegando perto da torre, pega o mapa. No mapa. Depois de pegar ele, é só escolher um lugar e... Mas o portão do Éden tem uns grupos de caça circulando. Estão capturando as pessoas, colocando elas naquelas cadeiras. A última coisa que precisamos é perder você. Que caralho, Jason? Você fez de novo? Levou o único mapa que a gente tinha dos chalés. Escuta. Por enquanto, só deixa ele na torre. Quando der, eu passo lá e pego.
Da próxima vez, vê se não mexe nele, pode ser? Não acredito que perdi de vista. Filha da puta! Como um rato voltando pra toca. Seus pecados! Entregue!
O chalé é muito óbvio. Que tal um porão? Alguma coisa que levaria para o subsolo. Ainda não achou? Não tem um rastreador que vai causar uma interferência no seu rádio se você se aproximar. Devem ter escondido ela no subterrâneo. Com certeza não esconderiam nos chalés.